estava mais. Chegou, parou a moto, tá a gente com a rota e o canhado de gasolina ali. Foi. Aí não perguntei de novo assim, irmão. Um canhado de gasolina. Depois que foi o Miguel que pegou você? Obrigado. Que horas, seu Paulo? Como foi o senhor? Eu estava atendendo o carro.